eu tô aqui com a Stephanie. Oi. E vamos fazer o desafio depois do 2, tá? E aí tem uma massinha branca que eu peguei, olha. É o anchoinho, não é? Uhum. É. E aí vamos começar, não é? É, abre uma roça. Eu tenho que fazer também? Tem. Faz aí você, depois eu faço. Tá, e aí vamos nós, tá? E aí, agora você. Aí vamos nós. E aí vamos. Pega isso aqui, por favor. O que é isso? É. Obrigado. E aí vamos lá. Não é? Uhum. Fala, pois é. Pois é. Olha só o lanche, esquisito. Lindo. E aí, vai brincar, vai. Brinca primeiro, depois eu brinco. Tá. E aí, eu vou brincar. Assim. Uá! E aí? E aí? É isso aí. Pode brincar, vai. Não vai gravar mais? Eu só acabei. Então dá tchau.